de oração, só que eu não estava em pedir oração, não, eu estava em pedir dinheiro, só que eu não queria falar. Eu cheguei aqui e falei, pastor, estou a pedir oração. Aqui o pastor falou que vai falar com o pastor Benamu. Eu cheguei onde o pastor Benamu, falei com o pastor Benamu, eu falei, pastor Benamu, estou a pedir uma oração. O pastor Benamu disse, você fez, para a nossa escola de galera, disse, você fez uma boa iniciativa. E depois ele morou, me deu 70 caixas. No dia seguinte, eu se arrependi do que eu fiz, porque eu menti. E depois chegando, vou trabalhar mesmo, me deu 50 metros caixas, mesmo se eu não perdi. Isso quer dizer que Deus está movendo a minha vida. Aleluia! Amém!